Ele é a verdade e a vida. Caminho à redenção é essa luz que é Jesus. Nosso amor. Quem trabalha nestes homens está longe do amor de Deus. Eu me sinto tão contente em cantar eternamente pro meu Deus que fez a terra e o céu. Quanta gente não percebe que trabalha nestes homens. O amor de Deus, Pai, eu me sinto tão contente em cantar eternamente. Nossas pegadas no chão, o coração, quero ouvir vocês. Diga, mas que o prazer, como é bom precisar de você. Eu não vou deixar morrer o nosso amor.
Saber ter